E aí? A tua, mesmo sendo mais pesada que ela. É, a minha pula na frente, mas a tua depois chega. É? A tua chega. É, depois dela, ali ela não passou de 118, mas acho que ela ia mais. É. Agora, se eu botar rolete de 13 gramas, eu vou perder um pouquinho. Tudo. Perder um pouquinho dessa estourada na saída, mas vou ganhar mais final. Aqui é 12, né? Essa é 12. Mas o 14 já fica demais pra mim. É. Aí ela vai ficar muito manca. Pra embalar. É. Aí numa ultrapassagem, coisa assim, que não é, é o que eu senti a diferença da tua pra mim é essa. A minha pra ultrapassar, é só botar do lado, acelerar e deu. Uhum. Vamos mais uma? Vamos. Vamos lá e voltar mais uma, porque pegamos tráfego agora. É, mas é que vai ser difícil escapar do tráfego. Tá movimentado pra caramba hoje, né? Virou pois é, cara, não era pra estar movimentado assim. Ih, tem polícia, tudo. Porra, oh, olha, não para, mano. É? Não para de passar gente. Eu tava vendo um vídeo, eu não sei se foi tu que mandou esses dias. Tinha um carro da Polícia Rodoviária Federal na rodovia, foi tu que mandou, não? Acho que foi. O cara passou empinando, né? Não. O cara passou empinando.